my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Beleza? Galera, é o seguinte, conseguimos chegar a tempo aqui, cara, no pátio aqui da rodoviária do Tietê, beleza? Olha só, galera, foi uma correria imensa, cara, pra mim poder chegar aqui, que o ônibus ele sai 8 horas, que vai saindo aqui de São Paulo com destino a Balneário Camboriú. Tá previsto pra gente chegar lá por volta de 4 horas da manhã, beleza? A gente vai com esse ônibus aqui, galera, ônibus DD, fechou? Ônibus leito aí, galera. Tá muito escuro, então não dá pra ver direito, beleza? Mas eu vou tentar pegar o trajeto pra vocês aí. Galera, eu vim correndo, cara, porque praticamente eu tava muito em cima da hora. Nossa, mano, pô, olha, suei, velho. Suei o tanto que eu corri, é sério mesmo. Eu saí lá de casa, galera, era por volta de mais ou menos em torno de umas 6 horas, 6 e 15. Só que o trajeto pra chegar até aqui é muito demorado esse trajeto, cara. Então eu demorei pra caramba, então vim a milhão, peguei o metrô, cara, desci. Foi uma correria imensa, mas ainda bem conseguimos chegar a tempo. Agora são por volta, agora são 7 horas e 58 minutos, faltando 2 minutos para sair. O motorista falou que vai ter uma tolerância de 5 minutos para estar saindo aí, beleza? Então vou estar mostrando para vocês aqui. Já tem outros ônibus parados ali. Tem dois parados aqui, dois DD, galera, que vai sair no mesmo horário das 8 horas. E já tem mais um ônibus chegando aqui também, que tem vários destinos, galera. Então aproveita aí. O link para convite eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Aí vocês ficam até o final aí para a gente ver como é que vai ser o final da viagem aí. Tranquilo? Já tem outro ônibus chegando aqui, ó. Tudo ônibus top, hein, galera? Só ônibus nave, hein? É isso aí. E a gente vai viajar com esse DD aqui, fechou? Ao longo da viagem eu vou conversando com vocês aí, vou mostrando o trajeto pra vocês. Beleza, galera? Tamo junto. Vou filmar dentro do ônibus aí. Se liga só, galera, ó, vou falar pra vocês, é a primeira vez, galera, a primeira vez que eu entro num busão desse, tá ligado? Se liga. Caraca, galera, não tem nem como falar, velho, se liga só nisso aqui, mano. Caraca, a gente dá pra fechar a cortina, tá ligado, mano? Mano, muito top, galera, muito top mesmo. Falando baixo, porque praticamente já tem gente que já tá deitado, dormindo, tirando o soninho aí, tá ligado? Mas olha só, galera, o busão. Isso é louco. Ao longo da viagem eu vou mostrando pra vocês aí, beleza? Então, galera, só lembrando que a gente tá viajando pela Buzer. Eu paguei nessa viagem, galera. Eu paguei 10 reais, sem mentira nenhuma. 10 reais eu paguei, beleza? Então acompanha o vídeo aí, tranquilo, que ao longo da viagem eu vou estar mostrando pra vocês aí. Eu não sei, o motorista daqui a pouco ele vai falar quantas paradas vai ter daqui até lá. Dá por volta de 10, 11 horas de viagem, mais ou menos, beleza? Então, galera, fica no vídeo aí, tranquilo? Tamo junto. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.
from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the spirit to a dove, oh, ooh, your spirit up above, oh, ooh. Galera, é o seguinte, galera, chegamos aqui na primeira parada. Se eu não me engano, galera, deixa eu ver aqui o nome que está escrito ali, cara. É o Grau de Ouro Verde. Agora são exatamente 11 horas da noite. Chegamos aqui na primeira parada, debaixo de uma chuvinha, como vocês podem ver aí. Nosso ônibus está lá. E uma coisa também muito importante, galera, que a todo momento ele deixa o ar-condicionado ligado do ônibus. Então quem fica lá dentro do ônibus fica com conforto. Ele não desliga o ar-condicionado, tá ligado? Ele deixa lá o busão ligado e tal. Uma coisa bem bacana. E eu, cara, tô morrendo de fome. Eu vou ver o que tem aqui pra comer. Que as coisas aqui geralmente é caro pra caramba. Vamos ver, se eu não me engano, é 15 a 20 minutos que ele vai fazer a parada aí. Beleza, galera? Então a primeira parada aí, 11 horas da noite. Até que foi rápida a primeira parada, né? Saímos lá por volta de 8h20, 8h30 mais ou menos, a gente saiu de lá. Eu não cheguei a olhar a hora. Então tamo aí. Na primeira parada eu coloquei até uma blusa de frio, cara. Porque tá frio, esfriou um pouquinho, hein? Beleza? E o nosso ônibus marotão tá bem ali, ó. Vou ver se eu tiro umas fotos pra vocês aí, beleza, galera? É isso aí, galera. Chegou aqui o lanchinho, tá ligado? Pãozinho na chapa, um beirutinho e um refrigerante. Tô aqui conversando com vocês, eu tô de oi também no ônibus, pro ônibus não sair. Só que é o detalhe, né, galera? Que o motorista tá bem ali na frente. Então eu tô de oi nele. Se ele sair, cara, eu tenho que sair junto, tá ligado? Galera, é isso aí. Comendo aqui um lanchinho pra aguentar até amanhã, cara. É, aqui na primeira parada, agora já são 11h20. Da noite, eu acho que provavelmente ele deve sair umas 11h30, mais ou menos, é tempo da galera tá comendo aí, beleza? Então, comendo aqui um pãozinho na chapa, um birutinho e um refrigerante pra segurar até amanhã. Quer dizer, é até amanhã, né? É isso mesmo. Por volta de 4 horas da manhã a gente chega aí, beleza? Aqui não pode estar gravando muito, então eu tô meio assim, falando meio baixinho pra vocês aí. Mas eu vou ver se pega na saída ou sei lá. Tô gravando o que eu posso gravar, galera, o que dá pra gravar. Sem ninguém ficar vindo aqui, chamar atenção. Ó, não pode gravar aqui dentro e tal. Então tô fazendo o possível pra vocês aí. Pra vocês verem como é que é durante a viagem aí o percurso. Beleza, galera? É isso aí, galera. Acabamos de comer aqui. Beleza? Agora vamos partir pra parte pior, galera. A parte pior aí que é a parte do pagamento, tá ligado? Vamos ver o que... Olha, galera, o tamanho desses palmitos aqui. Olha o tamanho disso aí. Pra quem conhece palmito. Que não falta aqui é pimenta, hein, cara. Você é louco. Pimenta tem de monte aqui, hein. Uma lojinha aí, ó, pra você comprar suas coisas, tá ligado? Durante a viagem, pra você guardar de lembrança. Tem bastante coisa, hein, galera? Ó, da hora, hein? Salgadinho também, pra você comer. Aqui, agora eu tô cheio, galera. Agora eu comi pra chuchu, hein, cara? Você é louco. Agora vamos fazer aqui, efetuar aqui o pagamento do que a gente comeu e já era. Tá ligado? Prontinho, galera. Conta paga. Vamos voltar aí pro nosso ônibus, então. É empresa, galera, não sei se eu tinha falado logo no início do vídeo, é Seriema. Cara, vai ser difícil eu pegar esse nome, hein, cara. É o carro 2015 Marco Polo G7 1800DD, galera. Wi-Fi a bordo, tá ligado? Olha que nave, galera, é top, hein. Você é louco, se liga. Busão de dois andar. É isso aí. Ali tá ali, galera, ó. Paradiso 1800. Tá ligado? Lindão. Então vamos lá, galera. Já estamos saindo aí. Agora são exatamente 11 horas e 40 minutos. O motorista tá esperando os últimos passageiros aí ficar de boa, né? Pra poder comer um lanchinho. A gente vai estar embarcando aí no busão aí, beleza?
Aqui, vó. Não é da de cima. Não dá pra ver nada, tá ligado? Olha isso aí. Cai numa chuvinha gostosa, hein, meu? Gostosa pra dormir. É isso aí, galera. Acabamos de chegar aqui, galera, na rodoviária de Balneário Camboriú. Beleza? Agora, galera, são por volta de 5h29. Descemos do ônibus agora em a pouquinho. Beleza? Como vocês podem ver, a rodoviária já está logo aqui atrás, galera. Como não pode filmar lá dentro, portanto, eu tive que sair aqui fora para estar filmando aí, para os caras não estarem embaçando. Beleza, galera? Então, meu, a viagem foi super tranquila, super de boa. O busão, galera, ele tinha Wi-Fi, tinha tomadas USB, o ar-condicionado. Cara, tinha água geladinha. E já agradecendo também o motorista aí, o Juscelio também. E sem contar, galera, que era dois motoristas, cara. Foi dois motoristas ao longo da viagem. Motorista super gente boa, super educado. Então eu recomendo vocês aí, galera. Eu recomendo vocês viajar pela Buzer. E só lembrando que eu paguei apenas 10 reais, galera. 10 reais que eu paguei durante essa viagem, cara. Então foi por volta de, se eu não me engano, são 600 e poucos quilômetros, mais ou menos, de São Paulo até Balneário Camboriú. E esse ônibus, ele ainda seguiu ainda, galera. Ele não sei qual que ia ser o destino dele. Ainda ele foi mais pra frente ainda. Eu não sei qual que seria o destino ali. Mas, cara, excelente condução, muito top. Já estou aqui na rodoviária. Vou chamar um Uber daqui a pouco pra estar indo até o hotel. Galera, então tudo de bom pra vocês. Se vocês gostaram do vídeo, eu conto com o apoio de vocês. Deixar aquele likezinho maroto. Compartilha com seus amigos e tamo junto. E tem outro chegando ali também, galera. Ó, Brasil Sul. Só busão nave, só busão top, hein? Galera, tamo junto, é nóis. Forte abraço pra todos aí, é nóis. Sometimes I can't tell if my body
so bright. It's hard to breathe, but that's alright.